E o grupo argentino Géminis volta a Fevale com um show Uma Noite com os Bee Gees especial Love Songs. O grupo Cover celebra as obras da banda que virou o ícone da disco music na década de 70. A expectativa é de casa cheia para mais um espetáculo. Eles estão de volta. Após o grande sucesso da apresentação do ano passado, a banda Géminis volta para o Teatro Fevale numa apresentação nesta sexta-feira sobre os Bee Gees. Ismael, fala um pouco para a gente sobre a apresentação de amanhã. Bom, amanhã a gente vai poder assistir um novo show da Géminis, completamente novo, o especial Love Songs, ou seja, todas as músicas românticas, para se apaixonar mais pelas músicas dos Bee Gees. Bom, um show para toda a família, com trocas de figurinos, como sempre está acostumado o público da Géminis em nossos shows. Ver cores, luzes, som. Sempre temos músicas para os fãs, porque é um show feito por fãs para os fãs. E, bom, amanhã vamos esperar todo mundo em Novo Hamburgo e arredores para assistir ao show na Fevale. Ismael, além disso, tem o lançamento também de um DVD que foi gravado ao vivo no Teatro Fevale no ano passado, né? Fala pra gente um pouquinho sobre esse trabalho. Vai estar o lançamento do DVD do show anterior, do show Belio, que foi Música Legends, foi gravado na Fevale com o público daqui de Novo Hamburgo. Isso vai ser maravilhoso. A gente sempre está perguntando pelo Facebook se vai ser o lançamento do DVD, quando vai estar à venda, tudo. Assim que fiquem tranquilos que amanhã eles vão poder comprar e vamos autografar os DVDs. Do show filmado na Fevale, para mim, o teatro mais bonito e mais grande do Rio Grande do Sul, né? Obrigado, Ismael. Então, o show acontece amanhã às 9 horas da noite no Teatro Fevale. Para mais informações, podem entrar no site do teatro. Arthur Schaefer para a TV Fevale.